encontre descanso. Como encontrar descanso hoje nessa vida tão angustiada, tão corrida, tão desesperada? Nós nos habituamos a correr para tentar chegar primeiro. Fomos ensinados dessa maneira. Esta é a linguagem deste mundo. Você corre para chegar primeiro, meu filho ou minha filha. O mundo é assim, mas na verdade essa correria só nos faz mal. Cada vez mais nos deixa dependente da correria. Teve alguém que ensinou tudo diferente, mas pouca gente dá ouvidos para o que ele ensinou. Veja o que ele diz: venham, todos vocês que estão cansados e sobrecarregados, oprimidos, desalentados, sem ânimo, venham, eu darei descanso. Como? É, ele disse que daria descanso. Esta é uma promessa. Este é o segredo que ensinou Jesus. Se você acredita nas palavras dele, aí você consegue. A ansiedade tem matado pessoas, escravizado centenas e milhares. Por que isso? Qual o motivo? Não dorme direito, não come direito, não tem tempo, não abrem espaço para o espiritual. Isso é o que traz o equilíbrio. O espaço espiritual aberto na sua vida traz equilíbrio. Sem ele você fica desequilibrado, descompensado. Você só corre atrás das coisas materiais. Como pode resistir? Se preocupa mais com o dia de amanhã. Isso é o que tem trazido problemas para a grande massa da população. A receita, presta atenção na receita. Esta é a receita. Se você puder colocar sobre o seu pescoço o jugo dele, deixar que ele ensine passo a passo, daí as coisas ficam leves e suaves para todos que andam nesse caminho. O único segredo é esse: pôr o jugo dele no seu pescoço, ser manso e humilde de coração. O jugo dele é suave e o ensinamento é leve. Confira essas promessas. Confira essa estratégia de vida escrita em Mateus 11, de 28 a 30. Deus te abençoe. Ponha em prática isso e sinta a diferença. Vinde a mim, todos os que estáis cansados e oprimidos, e eu vos aliviarei. Tomai sobre vós o meu jugo e aprendei de mim, que sou manso e humilde de coração. E encontrareis descanso para as vossas almas, porque o meu jugo é suave e o meu fardo é leve.